Eu sou o herói mais corajoso do mundo! Agora eu tenho dois bonecos do Lucas Neto. Um Super Foca e outro Lucas Neto. Essa fada tem que voltar, ela tem que voltar. Não, mamãe, não vai ser. Você quer ficar pra sempre sendo Super Foca? Sim. Ah, não, eu vou ter que procurar essa fada em algum lugar. Você gostou, Gabriel, de ter um boneco? Gostou? Sim. Eu acho que ele gostou muito, viu? Gostou? Mas eu não gostei, não. Tô falando. Tomara que seja essa fada. O que é isso? Será que é Super Fada? É não, pessoal, que eu tô com... Meu Deus do céu. Eu tenho que procurar essa super fada. Super fada? Eu tenho que procurar a fada. Não, Gabriel, não precisa procurar essa fada. Tem que procurar essa fada. Não precisa, não. Precisa. Eu não vou deixar você pra sempre sem super fada, não. Sim. Ei, mamãe. Ai, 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 ai. Corre, Gabriel. Vou procurar essa fada. Corre. Então foi isso, pessoal. Pessoal, vai lá no nosso Instagram, que é Igor Barroso Oficial. E no nosso segundo canal, que é Família Barroso. E deixa o seu like, hein? Se inscreve no canal, aperte no sininho das notificações. E então, vai curtindo e assistindo, vai curtindo e assistindo, vai curtindo e assistindo.